Hoje o papo é rápido, pois a coisa aqui está pegando fogo de tanto serviço. Ainda assim, o papo é importante, pois ontem foi Patch Tuesday, isto é, aquela terça-feira do mês em que a Microsoft disponibiliza atualizações para seus aplicativos e sistemas operacionais. No total, a Microsoft fecha 35 buracos de segurança em seus produtos, um recorde histórico para a empresa, e aqueles de nós que têm juízo. Ou já fizeram ou estão fazendo agora as atualizações. E, aproveitando o ensejo, por que não ativamos as atualizações automáticas do Windows logo após fazermos as atualizações, hein? O quê? Ah, sua cópia de Windows é pirata e você não pode atualizar automaticamente senão a Microsoft descobre? Entendi. Bom, cada um, né? Até a próxima.